façam barulho, que hoje, hoje não há fado, mas vai ser triste na mama. Eu estou aqui no Norte a fazer stand-up pela primeira vez, é altamente o Norte, mano. Só que é que se ouve a expressão, bora apanhar a p***. A sério, mano, isso é lindo. Eu estava com o pessoal de Bilhão Rio junto à noite, eles, bora apanhar a p***, bora. E não é que eles foram mesmo atrás de uma. Não, e o mais estranho é que eles foram sem... Obrigado. E o mais estranho é que eles foram atrás de uma e finalmente quando chegaram ao pedalo, tocaram nela e depois fugiram e disseram, agora és tu que apanhas. What the fuck, mano, qual é a tua... Então, olha, aconselho já agora a desligarem os telemóveis, porque se algum dos vossos telemóveis tocar, eu vou atender e assim do outro lado pensam que estão a falar para o estrangeiro e nunca mais vos telefono. Eu não vou estar a pagar €1 por uma chamada por um minuto, sei, estúpido. Eu, parece que não, mas eu não me sinto muito confortável daqui em POC, porque sou um gajo estressado. E o stress faz muitas coisas bem em mim, como por exemplo, como vocês podem ver, não consigo parar de tremer. Por isso ainda bem que eu estou a segurar o microfone, porque se eu não tivesse no bolso vocês iam ficar com a ideia errada. Não. Outro problema que eu também tenho quando estou estressado é vomitar. Não, é estúpido, mas é. E o Sete Estacas que faz isso há mais tempo deu-me um conselho. Ele disse, mas para tu relaxares e não gragares, imagina o público nu. Mas tu não ajudas, mano. Quando... Outro problema que eu também tenho quando estou estressado é roer as unhas, compulsivamente. E outro amigo meu, para parar, aconselhou-me, olha, põe piripiri. O que deu certo, até ter de limpar o cu. Não, a sério, usem sempre papel higiênico, sempre. Foi um erro que eu cometi uma vez. Mas é mal abre a boca e sei o que é que vocês estão todos pensando. Sim, eu sou mamífero. Tenho pelo, não ponho ovos e tenho leite no peito. Ou eu sou o único que se masturba sentado quando vê porno, não? Que às vezes não tenho tempo para me limpar, os hambúrgueres têm de ser servidos rapidamente. Senão não é fast food. Depois saio do trabalho e dizem, Miguel, cheiras a fritos. E eu digo, são os meus neurônios. Não. Como vocês podem ver, infelizmente, eu fumei muito a ganza. Mas eu parei. Eu parei de fumar ganzas porque... Porquê que eu parei de fumar ganzas? Ah, eu parei de fumar porque estava a ficar sem memória. Eu não me lembrava de coisas simples como o meu BI... não me lembrava de coisas simples como o meu nome completo ou o meu dia de anos. Né? Talvez não devia ter usado o meu BI para fazer filtros, quer dizer... Não é também coisas tristes. Eu cheguei a ser apanhado pela polícia. A fazer um charro de pólen. Foi aborrecido, mas, vendo as coisas pelo lado positivo, eles não tiveram de gastar tinta para imprimir a minha impressão digital. Os fumadores estão-se a rir, o resto está tipo, porquê é que estás a esmagar abelhas e mal me queres? Isso é estúpido. Os fumadores continuam a rir, isto aí à farvalhada. Fumam ganzas, não é normal? Eles não sabem de que é que estão a rir. Mas pronto, eu... Eu também, além de ganzas, eu parei, mas também bebia muito. Bebia muito ao ponto, infelizmente, de ter de ir ao JAA. Que é irónico, porque é um sítio muito triste, mas o nome daquilo é o nome de Peia do Riso. Ahá! Vá lá. Mas é uma cena, vocês não sabem falar em beber, que é... No continente, o verbo bufar tem duas conotações, enquanto nos Açores só tem uma, que é peidar. Enquanto que aqui também é soprar. Não é estranho, ou seja, vocês já estão a imaginar a confusão a primeira vez que a polícia me parou numa operação stop anã. Bufa aqui, se faz favor. Sério, mano? Bufa aqui, se faz favor. Eu não, polícia, eu não sei o que. Bufa aqui, ele abufei. Ele ficou suspendido com medo. Eu fiquei suspendido porque eu quiser. O senhor tem álcool no peito. E bebi tanto que infelizmente bebi demasiado ao ponto de minha fígado ficar de greve. Pelo menos foi isso que eu disse ao meu médico quando ele disse que eu precisava de um transplante. Não, ele não deixou de trabalhar, ele só está a lutar pelos seus direitos. Ele é o quê? Filho de preto? E o médico, parece agora. Esse é como para alguns de vocês podem pensar que eu fui racista porque fiz uma conotação entre a etnia negra e a ausência de direitos, pois como o meu humor é absurdo eu não devia buscar ideias à realidade.
Mas está-se bem. Eu gosto, eu mandei drogas suficientes ao ponto de conseguir categorizá-las de acordo com a voz que criam na minha cabeça. Por exemplo, cocaína. És maior. Estás-te a rir, não é? És maior. És maior. Speed. És maior, és maior, és maior, és maior, és maior, és maior. MD. És maior. Ninguém se ri muito do MD, né? O pessoal do MD não costuma ir a comédia. Esta hora estão a estacionar carros, não. Mas pronto, de que é que eu vou falar agora, meu Deus? Eu deixei de mandar drogas, parei. Por acaso eu parei porque eu ficava com a depressão. E a depressão dava-me para ter pensamentos suicidas. E, acreditem em mim, não quero ter pensamentos suicidas quando estão pedrados. Isso não é algo tipo... Eu vou dar um tiro no meu estômago. Mas antes eu vou beber uma lata de tinta verde. Só para depois pensarem que eu sou um alien. Ou então ponho uma corda à volta do meu pescoço, num avião, em pleno voo, e amarro uma porta de emergência e abro outra. Pau! Só para ser enfocado no horizontal. Mas eu posso estar aqui a falar de coisas deprimentes, senhoras e senhores, mas a verdade é, não há nada mais deprimente para um homem do que não conseguir pôr o seu pequeno Zé de pé. Nós todos nós, não é? Conseguimos compreender a dor de ter um filho tetraplégico, não é? Isso aí, peço desculpa. Um dia conheci uma inglesa, porque é essa mudança, mas eu um dia conheci uma inglesa chamada Ana e pensei, olha, uma bifana. E levei-a a um bar para ela beber algo tipicamente português, de licor. Ela bebeu e disse, ah, licor, suck. E disse, é como quiseres, bicho. De uma maneira ou de outra. Uma gaga. Eu já sei porque é que os portugueses gostam de suecas, porque elas não jogam com baralho todo. Vá lá, vá lá, vá lá, você não fez então má. Tanto assim drasticamente. Eu sou o único gajo que fica fedido quando vem animais no espaço. Quer dizer, eu se quer ser astronauta tenho de tirar-me do doutoramento, passar por provas físicas, ou então ser um cão. Desculpa, mas o Miguel não tem as qualificações necessárias para ser um astronauta. Está-se bem, mas o Bobby Tang, ele é mais perceptível, ele não... Mas... Só para finalizar, mesmo para aqui para o fim, vocês sabem o que é que escrever piadas e dar como são os tomates tem em comum? Ambos são um trabalho chato feito por chatos. Muito obrigado!